Muito bem, chegamos à conclusão aqui desse treinamento do módulo EFD de Contribuições para a Linguagem Delphi da versão 2.0 do T2TI ERP. Né? Nós vimos ali a parte teórica, observamos o que é que tem disponível lá no site do SPED, a documentação também que está disponível no provimento de conteúdo. Fizemos uma análise rápida ali no guia da EFD Contribuições. É, vimos o componente que nós estamos utilizando, que é o componente ACBR. Observamos como é feita a geração do arquivo dentro do T2TI ERP. E finalmente validamos o arquivo, né, ou observamos como é que funciona o PVA, o Programa Validador da EFD Contribuições, não é? Durante esse percurso ficaram vários exercícios para você implementar, tá? Então, que você implemente os exercícios, né? Dúvidas conceituais você deve postar no provimento de conteúdo da retaguarda. E dúvidas técnicas em relação ao que foi desenvolvido aqui devem ser postadas lá no ambiente de suporte ao treinamento, né? Ao EFD Contribuições na Linguagem Delphi, tá bom? Ficamos então por aqui. Até a próxima.